chegou a 16ª temporada do Brawl Pass, que é a Candyland, Terra dos Doces. Tá querendo saber tudo aí sobre esse novo Brawl Pass? O quanto tem de recompensa, quanto que tem de vale, de ouro, de pontos de poder, o quanto que você iria gastar na loja se você fosse comprar esses itens individualmente, e como é que tá esse passe em relação aos passes anteriores depois dessas mudanças com a retirada das caixas? Então, chama que chama a vinheta, diretor, e bora pro vídeo! Salve, salve, galerinha! Eu sou o Dognando e estamos aqui para fazer mais uma análise aí desse novo Brawl Pass. E você que está chegando agora aqui, a primeira vez no canal, seja muito bem-vindo. Pô, se gostar do conteúdo, for útil para você te ajudar de qualquer forma, pô, deixa aquele like e se inscreve aí, mano, que isso vai ajudar muito a gente mesmo, de coração. Fico muito agradecido. Vamos fazer cada vez mais vídeos aí para vocês, beleza? Então bora começar a fazer essa análise e vamos ver o que esse Brawl Pass tem de massa. E abrindo o jogo aí, a gente já tem esse novo background aí, que tá, mano, todo colorido aí, todo nessa temática de doce, parece até uns algodão doce, aquelas nuvens. E vamos lá abrir a parte aqui do Brawl Pass que interessa, e já temos ali logo no patamar 1, lembrando que a gente vai analisar só a parte de cima que é paga, tá? A gente tem a Anitta Gummy Bear. Cara, ô, tá muito bonita essa skin, eu gostei muito, cara, eu não tenho nenhuma skin da Anitta, então isso me faz valer mais ainda o passe. Então podemos colocar essa skin aí de 149, porque ela tem efeitos, animações, textura, ela, mano, ela muda, ela vai mudando de cor conforme cada vez, então pode colocar 149 gemas. Temos lá também agora aqui de vales, a gente tem 720 vales, que daria na loja 135 gemas, tá? Agora a gente vai ali para a parte de pontos de poder. Cara, ponto de poder subiu muito. A gente tem agora 2.400, é mais do que o dobro. Antes vinha 1.150, agora são 2.400. Ou seja, 1.043 gemas se fosse comprar na loa. Esse mudou demais, cara, pra caramba, pra caramba. Olha o ouro, então. O ouro que a gente vem ali de 335, a gente vai ter 5.695, cara. Oh, isso é muito ouro. Lá na loja ia custar 613 gemas, uma baralhada, né, mano? Fala sério, ó. É um baralho grande. O que mais? A gente tem ali um pacotinho de reações também, pacotinho de reações, né? 49 gemas aí que a gente coloca, né? 48 gemas. E chegando ali no patamar, temos spray também, temos dois sprays que a gente coloca 19, que eu acho que é um preço justo, já apareceu por 19, então eu acho que é um valor justo, os dois dão 38 gemas. E no patamar 30, a Mandy, cara, a Mandy a gente coloca os brawlers cromáticos aí no meio, né, entre o lendário e o mythic, então a gente coloca ele a 350 gemas, tá? Temos também aí, continuando, a gente tem 17 reações da Mandy, que a gente também coloca num valor de 99 gemas, caso você fosse adquirir ele aí na loja. E chegando lá no finalzinho, patamar 70, a gente tem a Mandy Magmática, a Mandinha Magma, né? Mais fácil, né? Oh, e essa skin também, que da hora, da hora, da hora, da hora, muito bacana. É, modelo, efeitos, animações e textura, também 149 gemas, cara. Tá bem bonita, tá bem legal. Então é esse aí o que a gente tem aí, todas as recompensas. Vamos dar uma olhadinha agora em relação ao que a gente tinha nos passes passados. Vamos lá então para aqui para nossa artezinha aí do resumão de todas as recompensas da parte paga do Brawl Pass. Temos lá Anitta Gummy Bear, 149 gemas, 2.400 pontos de poder, 1.043 gemas, 720 vale, 135 gemas, 5.695 moedas de ouro, 613 gemas, pacotinho de reações 49, 2 sprays 38 gemas, 1 brawler cromático a Mandy 350 gemas, 18 reações da Mandy 99 e a skin Mandy Magma, que a gente também colocou aí 149 gemas, o que vai totalizar aí 2.625 gemas. Cara, muita gema. Cara, eu falo pra você que esse aqui é o passe que tá maior, conseguiu ser ainda maior que os últimos ainda, mesmo com a retirada das caixas, né? As caixas representavam muitas gemas, era acho que 890 gemas, né? O valor de 18 caixas. Mas em compensação eles aumentaram tudo, assim, né? Eles aumentaram todas as recompensas. Então, 2.625. Vamos dar uma olhadinha com os passos interiores só para vocês darem uma olhadinha. Vamos lá começar aí com o passo passado aí, que foi o do Buster. Aí, ó, todas as recompensas, mano, dava 2.344. Já no passe anterior do Sam, totalizava 2.394 gemas todas as recompensas. E ali só pra gente finalizar o da Janet de acrobacia, 2.426 gemas.
E voltando agora para a nossa arte do passe atual, temos 2.625 gemas. Cara, muita gema, bastante recompensa, vale muito a pena. Se todo mundo já tá ligado que vale muito a pena, mas só para vocês terem uma ideia em relação aos outros passes aí, como é que tava, cara, mudou muito e mudou para melhor, galera. Então aí, vamos lá, que vamos reabrir aqui, vamos para a parte que nos interessa, a 169 ou 249, vamos comprar de 169, que não somos gemadões, e é o mais certo assim, vamos fazendo as missões, a gente vai chegar no patamar 30 aí na raça e vamos pegar a Mandy. Cara, então tá comprado, gostei muito do passe, já vamos pegar aqui a Gamiber, já vamos bater um louco nela. Achei que tá bem legal, cara, tá bem massa. E já vou testar aqui, vamos testar aqui essa Anitazinha num foot. Vamos ver o que tem aqui, acho que tem um foot, né? Deixa eu botar já ela aqui. Vou fazer uma missãozinha aqui, só pra botar ela aqui. Vou jogar um foot aqui pra ver como que ela se sai. Mano, olha esse fundo que da hora, mano. Tem um arco-íris para os coloridos. Um salve para os meninos coloridos da nossa live. Vamos lá, vamos parar de mostrar ela e vamos... E vamos entrar aqui no fut, galera. Um peleguinho aqui de fut, que é onde a gente se dá bem, onde a gente gosta, né? Vamos dar uma olhadinha aí nela, cara. Vamos lá. Vamos aqui no cantinho, vamos esperar aqui, mano. Que tem Chester, tem Vitor, tem uma compizinha chata ali, né? Vamos lá, vamos aproveitando esse gear de velocidade. Ô, Chester. Chester precisa ser nerfado, né, mano? Você é louco, velho. Mas tá da hora. Eu gostou de jogar com ele, mas quando você pega contra, ó. Você passa muita raiva. Olha a skinzinha da Anitta, mano. Que da hora. Fica verde, ela troca. Fica azul, acho que ela fica rosa. Vamos dar uma olhada. Vamos jogando aí. Tentar pegar o Mortis aqui na moitinha. Aqui, vem. Já leva aí. Rapaz, vamos levar gol. Não acredito. Vamos levar o golzinho. Não, segura. Mano, eu tô empolgado com a minha Anitta aqui, velho. Oh, que da hora essa gambeira aqui. Ué, o Mortis não fez gol lá embaixo, cara? Que zé, ué. O que você fez, mano? Bom. Vamos continuar a nossa pardelinha. Vamos lá, que a gente tá aqui e estamos com BR Pro Master, mano. Vamos ver se BR Pro Fake, se o cara joga bem ou não, né? Vamos lá, vamos subir, vamos tentar vir na moita. Cacete, olha essa, mano. Olha essa bia aqui, velho. Como é que ele me viu aqui, rapaz? Vamos lá, vamos avançar. Cadê minha tropa? Fugiu, mano. Morreram? Deixa o ursão pro morte dele. Vem. Já levou. Mano, aquela torretinha ali é muito chata, hein? Muito chata, maluco do céu. Vai. Vai, moleque. Boa! Já levamos o Chester. Vamos levar o Chester. É os dois aí, mano. Cadê? Mano, o Coutinho não vai vir ajudar aqui, não, brother. Vamos lá. Rapaz, pega o Mortis. Pegou o garotinho. Deixa eu subir aqui. Deixa eu ir subindo de novo. Deixa eu subir lá pra dar uma força pra. Ué? Rapaz do céu, olha esse BRzinho, mano. Andou bem. Boa, garoto. Boa. Ah, caramba. Tá muito massa essa skinzinha. Já levou na cabeça, mano. De graça aqui. Esqueço, velho, que ele nasce já com essa. Ele nasce com essa Star, né? Toda com essa Star, não. Com esse. Quando ele tá com a ult, ele já nasce com aquele. Com aquele lutadão. Eu fiquei esperto de jogar contra Chester, que ele já nasce sempre quando ele. Não, termina. Se ele tá com a ult, ele já nasce com a explosão. Eu fiquei esperto. Vamos segurar, galera. Vamos segurar. Falta 30 segundos. Boa, Carleta. Tem que segurar. Segura, garoto. Segura. Boa, molecote. Mano, foi em cima ali. Chester já me levou de novo. Vamos segurar, mano. Falta 20 segundos. Não, tem que segurar. Segura aí, garoto. Vamos lá. Deixa eu já. Ah, já era, mano. Tô com o ursão aqui. Quem passa? Tem um Mortis ali no Mococa, eu tô ligado, na moita. Vai lá, ó, o ursão rosa, mano. Olha o ursão rosa. Que da hora. Que bonito, hein, mano. É, o Mortis vai tentar fazer a boa aqui, mas não vai ter como, cara. Não tem. Vai tá pra nós. 5, vamos fechar. 4, 3, vamos terminar. Aí eu tô caminhando. Ó, oxe, o cara ainda fez gol, mano. Que beleza, velho, ó. Curti demais. Tá muito daiorinho, ó. Ó, que bonitinha, velho, ó. Muito massa, curti demais essa skin, hein? Então é isso, galera. Pra quem tava em dúvida aí, como é que tava o passe, se tava melhor, se tava pior ou se vale a pena, que vale a pena, que todo mundo sabe, né? Mas quais foram as mudanças que tiveram em relação aos passos passados? Saíram as caixas, entraram os vales, aumentaram o ouro, aumentou o ponto de poder, aumentou praticamente aí tudo, né? Então, mano, tá valendo muito a pena, tá muito legal. Eu mesmo tendo todos os brawls, eu comprei. E por mais que eu não tenha, assim, achado a Mandy, nada de especial, assim, nela, né? A Piper um pouquinho diferente, modificada ali. Mas eu resolvi comprar porque eu gostei muito dessa skin da Anitta. Então vão ser duas skins, mais um Brawler e mais as recompensas. Então eu acabei comprando e recomendo todos a vocês. Se gostarem desse passe, eu achei muito da hora, eu comprei. Escreve aí o que vocês acharam. Gostaram?
Não gostaram? Vão comprar? O que vocês acharam mais bacana? Coloca aí o comentário que a gente vai ler, vai responder todo mundo. O comentário de vocês aqui é muito importante. Seja uma crítica construtiva, negativa, a gente absorve tudo e tenta sempre fazer o melhor aí pra vocês. E se você gostou do vídeo, se ele foi útil pra você, te ajudou aí de qualquer forma, resolveu qualquer dúvida que você tinha em relação aí ao novo Breu Pass, deixa aquele like, ajuda muito a gente, é de graça. E se você for novo aqui, também se inscreva que você vai estar sempre atualizado de todas as novidades, memes, zoeiras, bastante coisa, tudo relacionado aí ao mundo do Brawl Stars, belezinha, galera? Deixa aqui meu forte abraço, eu aguardo vocês no próximo vídeo e valeu, fui!